Que diferença foi o time? Creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Gonçalo Alves atira! A ponteada, a primeira! O Vieira, aqui a ser chamado, literalmente, para o Silveira, escolhe o Porto, Gonçalo Alves!